Cícera, tenho 49 anos, nasci na Paraíba. Cícera, há quanto tempo você mora aqui em Registro? 29 anos. E você veio para cá por que motivo? Olha, eu me casei na Paraíba, né? E fui para Aracaju. De Aracaju tive meus filhos e viemos para cá. Cheguei aqui, fui trabalhar numa fazenda de maracujá. O que você acha da região do Vale do Ribeira comparado à sua região de naturalidade? Ah, sim, a cidade é muito boa. Tem mais condições? Tem, muito mais. Ah. Muito mais mesmo. E a senhora, nesses 29 anos de caminhada, se sente feliz? Sim. Pela sua história de vida? Sim. Que bom.